A gente está de volta, são 11 horas e 20 minutos e a gente vai trazer notícias do interior, né, Emerson? Notícias do interior e polícia. Aumenta essa sirene aí, Ricardinho. Olha, vamos diretamente para Manacapuru. Ó, a polícia prende um homem com drogas no centro de Manacapuru. Os policiais fizeram uma abordagem de um veículo suspeito onde estavam três homens e um deles escondia no bolso várias trouxinhas de droga. Bruno Fonseca tem essas informações agora na tela. Vamos conferir. É isso mesmo, Emerson. Os policiais fizeram a abordagem em um veículo suspeito, onde estavam três homens e um deles escondia no bolso, aí nos bolsos, várias trouxinhas de drogas. O grupamento tático e ações em motocicleta prendeu na tarde desta quarta-feira esses três elementos que estavam nessa atitude suspeita, conduzindo um veículo modelo Gol. Ao fazer a abordagem na rua Benjamin Constant, no centro de Manacapuru, os policiais encontraram nos bolsos de Bruno Eduardo Pereira de Souza cerca de 61 pedras, possivelmente de ox, além de 30 trouxinhas, supostamente de maconha. Os policiais encontraram ainda com um trio uma garrafa de uísque. Os três foram conduzidos para a delegacia de Manacapuru para os procedimentos cabíveis. Já na sede do DIP, Bruno assumiu toda a bronca. Ele disse ser o proprietário do produto, né? Porém, alegou que era aí toda essa quantidade apreendida era apenas para o consumo dos três. O trio ficará preso à disposição da justiça, já Bruno deve responder pelo crime de tráfico de drogas. Bruno Fonseca para o programa Agora. Obrigada, Bruno. Olha, eu acredito que tem uma overdose aí, né? A pessoa ia se matar, né? Não. Fosse consumir, gente, tudo isso? Não, e não é só a questão do consumir tudo isso. A polícia, ela avalia, inclusive, a forma de armazenagem daquela droga. Obviamente, quem está consumindo a droga não vai deixar a droga toda divididinha, toda em pacotinhos, né? Como está desse jeito que a gente está vendo aí. Então a gente vê... É a história para boi dormir. Eles acham assim, porque nem todo criminoso é extremamente inteligente. Tem criminoso que realmente é inteligente, né? Mas tem criminoso que é bobo, que acha que pode enganar a polícia ou acha que pode enganar os investigadores. Não podem! Porque quando ele ia, a polícia já está lá com toda uma equipe, com tecnologia, com todo um aparato, com psicólogo, gente para poder estudar a cabeça do criminoso e o comportamento. Esse comportamento que a gente está vendo aqui é um comportamento que já é previsível. Previsível. Diz que é para consumo. Que aí o usuário, ele não comete crime, o usuário é doente, né? Mas ninguém cai nessa história. Um monte de trouxinha. Que é óbvio, é para entregar rápido, é para vender, é para comercializar. Não tem nada de consumo nessa apreensão que a polícia fez. E o trabalho também da polícia de abordar veículos de moto, isso aí é um trabalho fantástico. Quantos casos, né, foram evitados, quantas pessoas já foram presas através dessa abordagem? Eu sei que é muito complicado. Você que está me assistindo aí, que já foi parado pela polícia na sua moto, no seu carro, é muito complicado, né, você ser abordado por isso. Porque tira aquela questão da privacidade, abre a mala, abre o carro, abre o carro todo e eles vão, entendeu? Vendo se tem alguma coisa. Eu já fui parado umas duas vezes. Não, eu também já fui. E é muito complicado. E é muito chato também isso, né? Agora, mas só que é o trabalho. Mas... E esse trabalho evita vários crimes, evita várias situações e muitas pessoas já foram presas através desse trabalho. É chato, mas tu se incomoda? Não. Você não, acha ruim? Porque eu não estou devendo nada para a sociedade. Entendeu? Então eu também já fui parada. Já falei, olha, a gente vai ter que fazer uma abordagem, vai ter que fazer uma fiscalização aqui e tudo. Pode fazer. Sabe por quê? A criminalidade não está na testa. A gente já viu várias vezes o tráfico de drogas dentro de condomínios que eles taxam como condomínios de luxo, estão lá enganando pessoas. Em bairros nobres, é lá que está o tráfico de drogas. Então, a criminalidade, ela não está no rosto, ela não está na testa. Não tá a gente sabe que tem muito criminoso, que tem muito traficante, que a gente olha assim e fala, nossa, é rico. É um cara bem apessoado. Tem estudante de direito que é traficante. Então... Olha, tem um caso também que eu acompanhei ontem, que não foi daqui do nosso estado, foi em São Paulo, a Cristiane. Cristiane, uma moça blogueira... Né? Lindíssima, envolvida com tráfico de drogas. E não vendendo drogas. Vendendo droga. Vamos aqui, logo no início do ano, a Nilza está me lembrando aqui no meu pensamento, aquele policial militar, estudante de medicina na UEA. Você vê que a gente vê o Enem, vê um monte de jovem sonhando em entrar na faculdade de medicina, entrando na faculdade de medicina pública, de uma escola pública. Pois ele era aluno da faculdade UEA, da Universidade do Estado do Amazonas. Foi preso traficando.
com cerca de... eram 300 quilos, se eu não me engano, que tinham lá numa casa na Morada do Sol, e ele era o grande mentor daquele tráfico. Várias pessoas foram presas, e aquela apreensão da Morada do Sol, da casa da Morada do Sol, levou para uma outra apreensão em uma outra casa, no Santo Agostinho. Então a gente vê que não tem cara. Então o cidadão de bem, a pessoa de bem, não vai se incomodar com o trabalho da polícia. A gente reclama tanto que tem que ter polícia, a gente reclama tanto que a polícia tem que estar na rua. E aí quando tem as blitz, quando tem essas questões dessas abordagens, a pessoa fica reclamando. Não. Tá tirando minha privacidade, do meu carro. Aí depois não reclama. E olha, cuidado para você não ser preso por desacato também, viu? Tem que fazer o que está determinando a lei. Se está mandando parar, a gente para. E acabou. Não tem que ficar reclamando, não. São 11 horas e 25 minutos, a gente muda de assunto e vai para a comunidade. Justamente. Vinheta no ar. E a gente, na comunidade de hoje, traz a denúncia lá do Rio Piorini. Essa denúncia, ela veio, viu, Emerson, pelo nosso WhatsApp. Foi um vídeo que a comunidade lá, que os moradores lá do Rio Piorini mandaram para o nosso WhatsApp, o 994-21-7147. Esse número que logo no início do programa a gente já anuncia para você. E olha, Emerson, a rua está sem nenhuma estrutura. E não é pouco tempo não, viu? Há mais de um ano, buracos, lamas... O mato tomou conta das vias. Vamos conferir essa reportagem com a nossa repórter da comunidade, o Bruno Fonseca, na tela. É isso mesmo, Márcia. Nós viemos aqui no Rio Piorini 5, na zona norte da capital, onde os moradores procuraram a nossa equipe de reportagem para reivindicar. Olha só, a gente já chega aqui e se depara com um verdadeiro descaso. Aqui, pelo menos, 4 ruas estão desse jeito, deteriorada. O Francisco foi quem procurou a nossa equipe de reportagem e ele mora aqui há pelo menos 4 anos, né, Francisco? E é realmente um descaso. Você mora em que rua aqui? Na Aurora, né? Não, eu moro na rua Maria Violeta, que para chegar lá a gente tem que passar aqui pela rua Aurora. E só nesses últimos 6 meses eu já quebrei meu carro 2 vezes nessa buraqueira. Além do prejuízo do carro, né, que teve aí, tem o prejuízo aqui da rua também, né? Vocês se unem para asfaltar a rua, é isso? Sim, a gente reúne os moradores aqui e a gente compra resto de material para jogar aqui. A gente compra cimento, se você for ver ali na rua Maria Violeta, ali a gente fez ela quase toda de concreto, e isso foi um morador. Tá vendo imagens agora da rua Maria Violeta, com imagens do Maurílio Rodrigues. Olha só, eles mesmos que compraram aí o material, não foi isso? Sim, a gente comprou o seixo, areia, cimento, para concretar a rua, porque não tinha mais condições de passar nem a pé. Olha só, obrigado, Francisco, pela sua participação. A gente tá vendo aqui, ó, que a rua... Essa aqui é a rua Aurora. Aí, mais embaixo, tem a rua Tico Tico. E é esse morador aqui que a gente vai conversar agora, que mora na rua Tico Tico, né? E olha só, pra você que tá em casa, passando aqui pela rua Aurora, existe essa escola aqui. É uma escola municipal. É uma creche, na verdade. E olha só, imagine você, né, que quando os alunos... estão vindo para a aula, imagina isso no dia de chuva. Como é que é o seu nome? Mesac. Isaac, você mora aqui há quanto tempo já? Na realidade, eu conheço isso aqui há uns 7 anos atrás. Eu estou morando aqui há em torno de uns 5 anos já. Como é que é viver na rua Tico Tico? Cara, em termos de moradia, é bom. Agora, transitar que é o problema, né? Porque as ruas, como vocês estão vendo aqui, é um desastre total. E cada dia mais isso se complica, né? Porque chuva, chove, a prefeitura, os órgãos públicos não dão nenhuma atenção. Inclusive lá, a rua que a gente mora, a gente já se reunimos e fez um bueiro com o nosso próprio dinheiro, tirando do nosso próprio bolso, sendo que a gente podia investir em nossos filhos, na nossa família. E a gente tem que investir na rua para a gente ter uma condição melhor de vida, entendeu? E na realidade a prefeitura, o que eles fazem aqui é passar e medir, porque praticamente todo ano eles vêm aqui com a trena e mede, faz um orçamento e acaba. Resolve nada. Acaba em nada. Certo, muito obrigado pela sua participação aqui no programa da comunidade. A gente vai agora aqui, ó, na rua Anápolis, né, que é a rua que corta aqui a rua Aurora. Olha só a buraqueira.
Kira. Meu Deus do céu. Aqui sim dá pra brincar de campo minado, olha. Pulou um, oi, pulou dois, oi. Aí você afunda, né? Estou aqui com a dona Nazaré, que mora aqui há 4 anos, é isso, dona Nazaré? A senhora mora na rua Violeta também, né? Que dá acesso aqui pra rua Nápoles. Pra chegar na sua casa deve ser um desastre. É terrível, né? Principalmente eu, uma pessoa de idade, tem dias aqui que ninguém ouve. Você tá vendo a situação. Ninguém pode, né, andar desse jeito, né? A gente tá pedindo, fazendo isso para exigir nossos direitos. Porque, afinal de contas, toda hora e todo momento a gente paga imposto. Que tudo que se compra sai um pouquinho para os impostos, né? E nós não temos aqui benefício nenhum, entendeu? A situação, você está vendo, é essa. Tá certo, muito obrigado, dona Nazaré. Tá aqui os moradores que realmente eles reivindicam a toda essa situação. São 4 ruas aqui, uma do lado da outra aqui, ó. É um quadrado, né? Só que aqui não é cada um no seu quadrado não, viu, Márcia? Aqui é cada um pedindo a melhoria, pedindo e exigindo o seu direito próprio. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Olha, eu vou te falar uma coisa. São ramais, né? Não são ruas, né? São ramais, né? Ramais ali de terra. Agora, que absurdo. 4 ruas destruídas sem nenhuma infraestrutura, nenhuma. Você vê aí buracos, mato, completamente abandonado. Eu acho que não existe no mapa da nossa cidade esse bairro. Pra ser tão ignorado desse jeito, né? Pelo amor de Deus, olha, alguma coisa deve ter acontecido. Hoje cedo eu tava conversando com o Bob Lester na Rádio Nativa, que a gente entra todos os dias bem cedinho pra poder trazer as notícias, os principais destaques do nosso programa da comunidade. Eu tava comentando com ele que eu cheguei aqui na TV em 2012, né? E em 2012 eu já fazia reportagens de comunidade na Rio Piorini, no bairro Rio Piorini. Né? Em 2012, nós estamos em 2018 e ainda vemos a estrutura do Rio Piorini nessas condições. O que é que precisa para alguém olhar, para que o poder público olhe para o Rio Piorini? Olha, gente, uma outra questão aí nessa matéria é que os próprios moradores estão deixando de comprar o gás, que também é caríssimo. Estão deixando de, né, comprar suas coisas, seu rancho, seu mercado do dia, da semana, enfim, para investir nas próprias ruas. E quando eu fiz absurdo, a última reportagem que eu fiz lá, que já tem um tempinho, tinha uma senhora fazendo exatamente isso, comprou cimento, comprou seixo e estava ali tentando fechar um buraco na frente da casa dela. Quer dizer, compra, pega o dinheiro, que já tem uma carga tributária tão alta, a gente já paga tanto imposto, e o que sobra para o lazer, para a educação dos filhos, para fazer um curso de inglês, um curso de informática, para comprar uma comidinha melhor, ela tem que comprar cimento e comprar seixo para fechar o buraco. Ou que seja, o serviço gastar dinheiro com um serviço que é do município. Do poder, né? público. É muito público. Triste, é muito triste. Agora, Márcia, vamos continuar falando de comunidade, viu? E dessa vez a gente vai lá para a comunidade Mundo Novo. Lá os moradores também reclamam, só que dessa vez são crateras, rachaduras e bueiros sem tampa. E de acordo com um deles, um carro já caiu num bueiro e uma pessoa também. Já caíram ali todos, o carro e a pessoa já caíram em buracos. Dessa vez, quem traz as informações pra gente aqui na tela é a nossa repórter Priscila Gama. Priscila, conta pra gente. Olha, Márcia, hoje nós viemos acompanhar a realidade dos moradores aqui do Mundo Novo. Eu estou aqui na Avenida B e o problema está instalado na Rua 13. A gente já está aqui com uma moradora, vem cá, dona Fátima, né? Fátima. Você mora aqui há quanto tempo? Há 20 anos. Dona Fátima, ela está aqui, Márcia, justamente para mostrar um dos problemas que é esse esgoto aqui, que não tem tampa, e a gente observa que realmente é um tamanho que possivelmente uma criança, um adulto, qualquer pessoa pode se acidentar aí facilmente. Já caiu um carro, já caiu 2 senhoras, um senhor já caiu também aí, e olha só a situação dele como tá, porque não passa esse caminhão pesado, porque se passasse, isso aqui já tinha cedido tudo. Olha que cargo da Amazônia fez também, fez isso aqui, não veio tampar os buracos, então é isso a nossa situação, que nós temos pedindo ali ajuda. A Fátima tá falando, gente, é o seguinte, que a gente já começou falando aí desses bueiros sem tampas, né, o Rodivane tá mostrando para vocês agora nesse momento, que esse é apenas um dos bueiros sem tampas ao longo
da Avenida B, da Rua 13 e do bairro também aqui no Mundo Novo. Só que tem um outro problema instalado também aqui na infraestrutura da comunidade, que é o chão aqui, a erosão. A gente percebe que durante a rua, tem umas rachaduras. Aqui mais à frente também, o Rudivano está mostrando para a gente aqui. E quando a gente começa a entrar na Rua 13, aí que a situação fica bem difícil e bem preocupante, viu, Márcia? Você que está do outro lado, olha só as crateras que se formaram aqui na Rua 13. Essa aqui tem um pouco de entulho, acreditamos que é realmente para sinalizar os motoristas que circulam aqui na área. O Rudivano vai mostrar para vocês a profundidade desse buraco. Olha só a forma, né, que os moradores estão convivendo aqui. Eles tiveram que colocar esses entulhos, que é uma forma de sinalizar, e a gente observa que mais lá ao fundo corre a água do Igarapé, que com certeza isso deve ter relação, mas ali à frente também tem outra cratera. A gente vai falar com o morador agora. Bom dia, qual é o seu nome? Wando. Seu Wando, o senhor mora aqui há quanto tempo? 20 anos nós moramos aqui. Há quanto tempo já começou a situação, começou a se agravar? Muito tempo, eles colocam, fazem uma coisa e não fazem direito. Mas esse buraco aqui sempre existiu ou não? Sempre existe, quando chove ele abre. Ele vai comendo por baixo, a sua tapera já está para riar. E a gente pedimos das autoridades competentes que olhem aqui para nós, porque na hora de pagar IPTU, vem tanto a gente paga. Então tá aí, os moradores estão reclamando, o Rudivano, inclusive, está num trecho da rua aqui, bem arriscado, ele vai mostrar aí para vocês, olha só, muitas rachaduras, o asfalto realmente em péssimas condições, muitas crateras, e isso não está só aqui na rua principal, não. Esse problema está indo para a casa dos moradores. A dona Ângela está aqui com a gente, vai falar da situação dela. Bem preocupante, dona Ângela. Essa cratera que a gente está vendo aqui na Rua 13 chegou na sua casa, que é essa aqui, bem de esquina, e que funciona uma borracharia também. É. Então, aqui é continuar aqui. Eu fui, já está com mais de 3 anos que eu já procurei, veio a reportagem, eu fui na CEMIF, fiz apelo, inclusive eu tenho até um papel da justiça e não fizeram nada, minha filha. Essa casa aqui, como eu já lhe mostrei, lá por dentro abriu uma cratera igual essa daí, embaixo. Aí a gente compramos R$ 3.500 de concreto e jogamos lá. A gente vai mostrar, vamos mostrar para o telespectador. A cratera que o Rudivano, vem cá, Rudivano, mostrou para a gente aqui na principal. A gente vai mostrar que esse problema também está afetando os moradores aqui próximos, que moram próximos aqui à Rua 13. Olha só, aqui está um pouco escuro, mas a gente vai tentar mostrar. Dona Ângela, venha mais para cá. Então aqui, olha só, nessa parte aqui, onde não tem asfalto, era... Abriu uma cratera aqui, que isso aqui ficou tudo fofo por baixo. O banheiro ali arriou, as paredes, tá tudo rachado, olha. Quando vem tempo, eu fico orando, chorando, pedindo a Deus para passar. Dona Ângela, acompanha a gente aqui. A dona Ângela mora, a casa dela fica aqui de esquina com a Rua 13, bem próxima aonde está acontecendo essa situação de crateras. E o que está acontecendo, para você ir de casa entender? Essa erosão do solo também está afetando a estrutura da casa da dona Ângela. Com certeza, com certeza. E aí em cima mora meu filho com a família dele, e o outro meu filho e eu, e embaixo é um local de trabalho, né? Então tá certo, essa é a reivindicação dos moradores aqui do Mundo Novo, na zona norte da capital. A situação realmente é preocupante. A dona Ângela, que está sendo prejudicada diretamente por conta dessas crateras no asfalto, também o seu Wando, que é morador, aquela moradora que nós falamos inicialmente em relação aos bueiros que estão sem tampa. A comunidade pede que os órgãos competentes não só prometam, mas que eles compareçam aqui e comecem os trabalhos e comecem também a solucionar os problemas. Aquele bueiro ali é apenas um deles, né, de vários que a gente presenciou aqui na comunidade, que a gente aguarda também que eles sejam tampados, porque nesse período de inverno, muita chuva, muita criança, idosos circulam aqui e isso acaba oferecendo perigo. Márcia, eu volto com você no estúdio. Obrigada, Priscila. Olha, vamos torcer, né? Vamos torcer para que esses problemas da comunidade... Torcer muito, torcer, viu? Muito. Esses problemas da comunidade que está acontecendo em toda a cidade, que isso aí não é uma coisa isolada, particular do Mundo Novo, não. A cidade inteira, né? Os bairros da cidade estão assim nessa situação também. Olha só esse buraco aí, ó. Não, olha o perigo. Criança bueiro, correndo aí, e cai, olha, nesse buraco. Nós já tivemos casos aqui na cidade, que nós já noticiamos aqui, de pelo menos umas 2 ou 3 crianças que caíram no bueiro e morreram. É, e principalmente nesse período de chuva, Márcia, porque as crianças vão pra rua, vão brincar de chuva, né? Cai no bueiro desse aí, ó.
E esse bueiro aqui chove, alaga, porque como ele está destampado, está sem nenhuma proteção, todo o lixo da rua vai caindo ali, vai entupindo. Aí na hora que chove, a rua vai alagar e o bueiro vai ficar invisível, né? Que a criança não vai saber onde é que tá ali o bueiro. Aliás, a criança que mora ali sabe que o bueiro tá ali, mas de repente vem um coleguinha ou vem um carro desavisado, vai trazer prejuízo pro veículo e vai trazer prejuízo à integridade física. Enquanto esse prejuízo ficar só na esfera material, ou seja, só nos carros, ou só nos objetos, ou coisa que cai aí, qualquer coisa que cai aí, a gente vai lamentar, mas é menos pior. Agora, se cair uma pessoa, se cair uma criança, aí justamente, a lamentação vai ser infinita. A CEMIF mandou uma resposta pra gente e informou, né, que as demandas foram encaminhadas ao Distrito de Obras para que elas possam ser programadas para as próximas semanas os serviços necessários. Eu ainda ia pegar aqui pensando que tinha mais nota ali, mas não tinha. Mas vamos torcer. É aquela nota... É o ano de 2018, o ano de eleição. Atenção! Né? Vamos pensar. Vamos pensar, né? E essas pessoas são eleitoras, isso, né? Isso, pagam seus impostos. A pessoa teve que tirar do bolso 3.500, é isso, Nilzinha? 3.500 ou 3.800? 3.500, mais de 3.500 reais. É isso mesmo, para tapar o buraco, para consertar um serviço que é o serviço do poder público. É uma tristeza, viu? São 11 horas e 41 minutos, a gente vai pro intervalo, é isso? Isso, vamos pro intervalo, daqui a pouquinho quem tá por aqui. Tem um quadro agora, Toshiko, com o Jean, ele já está nos nossos estúdios. Inclusive, que cor é essa, Jean? Daqui a pouco ele vai falar que cor de camisa é essa. Eu quero entender que é um furtacô, não é isso? Eu tô procurando para ver se eu encontro. Ele passou ali, ó. Tá de furtacô. Daqui a pouquinho, no programa da comunidade, não sai daí não, porque aqui é bem melhor, tá bom? Volta. Fica já, aí. Já. Ai, eu tô cheio.